Isso aqui é um sistema que feito para impedir os gatos, né? Principalmente os gatos de subirem na muro e pularem nos quintais. Aqui ainda eu vou cortar essa ponta. Vou cortar essa ponta aqui. Fica bem rente a base, né, aqui, né, que seria o muro. E a tentativa do animal por subir aqui, ele não consegue alcance, ele escorrega. Ele escorrega e a peça gira porque ele não consegue apoio para subir. É um sistema bem simples, feito com tubulação de PVC de 50 milímetros. Depois eu vou mostrar instalado no muro. E se houver oportunidade de a gente ver sendo testado em prática, né? Eu mostro. Se não, ficamos só com esse vídeo mesmo. Essa peça tem 1 metro. Pessoal, a instalação concluída aqui, ó. Agora é só esperar o gato subir para a gente tirar a prova real.